Neves. Ela é uma atriz de A a Z. Sim. Ela te entretém tanto que a hora que acaba, você fala, mas já acabou, é incrível. A peça é muito boa, muito legal, muito engraçada. Super engraçada, principalmente quando ela faz a dancinha. Eu amo muito de paixão e tô muito curiosa pra assistir, porque o nome já fala tudo, né? Super, super, super. É indiscutível. Formidável, maravilhosa. É, na verdade, ela é muito sutil. Ela dá uma afinetadinha nos homens, mas também não deixa a desejar pras mulheres também. Né? Todo mundo presta atenção do início ao fim no espetáculo. É muito bom, é muito engraçado. A gente prova o contrário. Minas Gerais tá mais que provado que é um celeiro de grandes humoristas. Que é uma peça contagiante, que ela tá muito bem em cena. Eu acho que é uma comédia descontraída e todo mundo vai gostar. Pior é como a gente responde. O que, que foi, pé? Olha, meu. Olha aí, os 10 livros, todos eles estão escritos que a gente tem que dizer que está feito, está ótimo, uma jota. E eu estou dizendo que está feito, está ótimo, para o nome de Deus. Meu Deus!